quero ser gay, amor. Meu marido não sabe a hora, gente. Deixa eu parar pra ver. 9h26, entendeu? Bom, então, eu estou aqui pra dizer pra vocês que temos novidades. Daqui a pouco eu vou liberar. Fique ligadinho aí. A outra coisa é que essa semana e a semana passada eu demorei pra postar vídeo porque eu fiquei enrolada com algumas encomendas. Isso é muito bom, pois a graninha tá chegando e tem conta pra pagar, como todo mundo tem. E outra coisa muito importante também é dizer pra vocês o motivo que não está aparecendo a quantidade de inscritos. Então tá, quando eu fiz 10 mil inscritos, eu tirei porque eu queria fazer uma surpresa pra vocês com 20 mil inscritos. Qual seria a surpresa? O novo canal. Mas aí achei que não tava no momento, fiquei esperando e aí tinha muitas pessoas pedindo fazer um canal diferente. Faz vlog, mostra mais o cotidiano de casa. Como eu já disse no outro vídeo, não tinha muito o que mostrar, mas eu mostrei. Então, fui esperando, conclusão. Hoje eu vou revelar pra vocês o número de inscritos, tá bom? Espero que vocês façam boa propaganda pro canal crescer também. Então, fique ligadinho que daqui a pouco, hoje mesmo, quarta-feira, tem novidade pra vocês, tá bom? Simples. Mas juntos somos mais fortes.